Boa tarde, pessoal. Hoje estamos aqui para mais um evento do PET Conexões de Saberes, Ciências da Natureza e Matemática. Sejam todos muito bem-vindos. Teremos Bom, hoje esse filme, né, mexe muito com as emoções da gente, né? A gente acha que a gente concordou no PET que é o momento ideal, né, para a gente discutir esse tema, né, que está na boca do povo, no momento certo, né, e prestar um esclarecimento a todo o Brasil, né, sobre o que aconteceu na ditadura militar, né? Zuangel, então, viveu esse papel brilhantemente, né? E nós trazemos aqui hoje dois professores, né, que vão trabalhar com a gente essa temática em suas visões, né? O professor Wagner Teixeira, da UFTM, e o professor Giovanni, professor de História da Rede Pública de Ensino, nosso parceiro aí em várias atividades do PET. Então, para mediar, nós vamos trazer também a nossa petiana Roberta, né? Que vai trabalhar com os dois professores, organizar todos os momentos da live. Sejam todos muito bem-vindos. A gente fica impedido de passar o filme, né? A gente procura, né, divulgar. Aí, a Roberta. Oi, Roberta! Oi, pessoal, boa tarde. Eu estava explicando para o pessoal, Roberto, que a gente fica impedido, né, de divulgar o filme, né? Mas aqui no nosso evento a gente passa um trailer, né, do filme. Então eu vou dar um espaço para você dar um oizinho para os professores e logo depois dos dois professores darem um olá para nós, né? Vocês vão conhecer os dois professores que vão trabalhar com a gente essa tarde. Eu já coloco aqui o trailer para a gente lembrar um pouquinho das emoções, né, do filme. Então tá, fica à vontade, Roberta, para trazer rapidamente os dois professores. O primeiro professor que eu vou chamar é o Giovanni Maciel Marques. Boa tarde, Giovanni. Boa tarde, Roberta. Boa tarde a todos os petianos, as petianas. Eu gostaria de agradecer o convite, né? Em especial a professora Fernanda, que foi minha professora na graduação também. Espero poder contribuir com o debate hoje aqui da melhor forma possível. Vai sim, obrigada. E o próximo professor é o Wagner da Silva Teixeira. Roberta, boa tarde. Boa Boa tarde, tarde. Wagner. Olha só, é um prazer muito grande estar aqui com vocês, né? Também agradeço ao convite a toda a equipe do PET, no nome da professora Fernanda, minha colega no IELAX. Então, tenho certeza que nós vamos conseguir fazer um debate e discutir essa questão fundamental que é a ditadura e a democracia. Muito obrigado. Eu que agradeço. Agora a gente vai ver o trailer. Brasil.
anos 70. Nas passarelas, a moda tinha um nome: Zuzu Anjo. Nas ruas, a juventude tinha um desejo: liberdade. Sou só um estudante, minha mãe. Sou militante político, socialista. Todos os lugares que eu vou me dizem que ele não está. Agora que eu não aceito que vocês vejam que ele não existe. Isso vocês não podem fazer! Essa mulher é louca. Ela não é louca, não. Ela é perigosa. Senhora, meça as suas palavras! Você não será presa por desacato a este tribunal! Desacato é impedir o direito sagrado de uma mãe enterrar o seu filho! Mr. Kissinger, my son, Stuart Angel Jones, was arrested and then murdered by the Brazilian dictatorship. Eu quero te dizer que eu te amo muito. Que os nossos sonhos compensam qualquer sacrifício. Um brinde aos noivos! Feliz ano novo. Meu temor, senhores, é que essa face escabrosa macule para sempre o nome desse tribunal. Eu nunca me senti tão protegido. Tão amado. Zuzu Angel. Quem é essa mulher? Com medo de morrer. Que canta sempre esse estribilho. Só queria embalar meu filho. Bom, até difícil falar depois desse trailer, né, que nos remete ao filme, um espetáculo, né? Quando a gente lê baseado em fatos reais, fica até parecendo que é brincadeira. Mas, infelizmente, não é. E hoje os dois professores vão conversar com a gente, né? Embasados aí pelos conhecimentos plenos que têm dos fatos, né? Muito obrigada, Roberta. Um bom evento a todos nós. Já no trailer, a gente consegue ver cenas bem fortes, né? E pensar que isso é verdade. Agora eu vou chamar o Giovanni Marcial Marques, que é graduado em História pela Universidade Federal do Triângulo Mineiro e atualmente é professor da Rede Pública Municipal de Uberaba, para debater um pouco sobre o filme. Boa tarde a todos e todas, né? Creio que não dá para fazer um debate a respeito desse filme sem antes tentar fazer um debate sobre a natureza do que foi a ditadura militar no Brasil. Se dependermos do senso comum, a gente quase naturaliza essa ditadura, quase pensa que ela é um fenômeno natural que surgiu de uma montanha e que não teve nenhuma implicação no tecido social durante o seu período em que ela ocorreu e, enfim, também não é resultado de disputas anteriores a ela, né? Eu gostaria de início aqui, antes de fazer, de iniciar minha fala, de pedir licença para vocês de não guardar alguns formalismos acadêmicos, embora esteja aqui discutindo com o Pet, com o Wagner, que é um querido professor que eu tive na graduação. Eu creio que fazer a discussão a respeito do que foi a ditadura militar, transcende o aspecto acadêmico, e é isso que o PET se propõe a fazer. Fazer uma discussão a respeito de algo tão importante para o nosso passado e que a gente encontra ecos no nosso presente hoje. A gente costuma, na história, dizer que o passado só faz sentido quando o presente nos leva a ele, né? E, infelizmente, vivemos no Brasil um momento onde a apologia a esse tipo de tortura que existia na ditadura, as mortes que ela causou, as desigualdades que ela tentou naturalizar, se encontram cada vez mais fortes. E é necessário, por isso,
tentar entender e fazer a discussão que o PET se propõe a fazer aqui. Antes também de iniciar a fala, eu gostaria muito de deixar registrado para todos e todas aqui a surpresa, a agradável surpresa que eu tive quando o convite me chegou e eu soube que seria com o professor Wagner que eu poderia trocar algumas palavras aqui hoje. O Wagner foi um professor muito importante na minha graduação, uma disciplina que ele me ministrou na minha graduação, que discutia o período anterior à ditadura, para mim foi a disciplina mais importante que eu tive na graduação, junto com as disciplinas de teoria e de história, porque me possibilitou enxergar esse período de uma forma totalmente diferente da que eu imaginava. Não dá para entender a ditadura militar sem entender o período que antecede ela. E não dá para fazer qualquer discussão a respeito dessa ditadura sem nominar, nome aos bois, né, como diz a expressão popular, de dizer a que essa ditadura serviu, a quem ela serviu e o que ela de fato foi. Então, eu não uso a expressão ditadura militar. Quando a gente coloca o nome só ditadura militar, a gente imagina que os militares não tiveram apoio nenhum dos segmentos da sociedade, que eles voluntariosamente surgiram do nada, e não é essa a verdade. Eu, quando ministro essa disciplina, eu a nomino como ditadura empresarial militar, porque houve, durante muito tempo, um apoio de setores da sociedade brasileira que incentivaram a ditadura, que se beneficiaram dela, e pessoas que, inclusive, participaram de sessões de tortura, né? Há um tempo atrás ficou muito famoso, inclusive na internet, uma colocação feita na Folha de São Paulo que disse que a ditadura brasileira não era ditadura, era uma dita branda. Talvez as pessoas que na Folha de São Paulo escreveram isso queriam estar bem com a própria consciência devido ao fato da Folha de São Paulo ter sido, por exemplo, dos espaços onde essa ditadura foi legitimada. As pessoas eram carregadas em carros do jornal Folha de São Paulo para serem torturadas no DOI-COD. Então, é muito importante que nós façamos, que nós possamos nominar quem eram as pessoas que estavam junto com esses militares, como que elas se beneficiaram dessa ditadura, e tentar desmistificar algumas questões aqui, né? Nós vivemos num governo de um presidente que se intitula mito, e eu creio que, a respeito da ditadura militar, alguns mitos precisam ser quebrados hoje aqui. O primeiro deles, a meu ver, é que, muito dito, muito propalado por setores que legitimam a tortura, que legitimam a ditadura, quer dizer que a ditadura aconteceu para impedir um golpe comunista. Esse é um grande mito. Essa ditadura, ela não acontece para se opor a um golpe comunista. Na verdade, ela se opõe a um governo do presidente João Goulart, que na época era do partido PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, que tinha uma plataforma de um nacionalismo popular de esquerda. João Goulart defendia, naquele período, no início dos anos 60, o que a gente conhece na história como reformas de base. Basicamente, as reformas de base, elas eram a tentativa, via institucional, de promover algumas reformas profundas no Estado brasileiro, na sociedade brasileira, que visavam atacar desigualdades históricas que o Brasil sempre teve. As reformas de base do governo Goulart, elas continham prenunciavam uma reforma agrária, uma reforma educacional, uma reforma científica, um processo de industrialização acelerado do país, e eu creio que seja importante dialogar a respeito dessas reformas, né? O Brasil ainda hoje é um dos países com as maiores desigualdades em nível de concentração de terra em todo o mundo. E no período de 64, isso ainda era mais evidente. Não existia reforma agrária, não existia o vislumbre de uma tentativa de redistribuição de terra. E o governo João Goulart, ele preconizava, dentro das suas reformas de base, promover uma reforma agrária, que é algo que, vejamos aqui, não é nada comunista, tá? Reforma agrária aconteceu nos Estados Unidos, na Europa, ela simplesmente
pressupõe uma divisão do acesso à terra, uma divisão da terra, uma democratização do acesso a ela, e isso foi um dos motivos que organizou de forma muito veemente a oposição ao governo Goulart, mas existiam outras. Por exemplo, a reforma educacional do governo Goulart, ela também defendia o amplo acesso à educação de base e à educação universitária. No período da ditadura, antes da ditadura, 20% da população brasileira era alfabetizada. Eu tenho alguns dados e livros que eu gostaria de mostrar depois aqui para fazer o debate, mas no período, a Constituição que regia o país na época, ela era censitária quanto ao voto, porque ela permitia que o voto só fosse exercido por quem fosse alfabetizado. Então, na época, em torno de 80% dos brasileiros não podiam votar. O governo Goulart defendia uma reforma nesse ponto, ampliando e democratizando o acesso à cultura, universalizando a saúde, fazendo reforma bancária, que preconizava também uma revisão dos envios de dividendos para fora. Então, as empresas estrangeiras que lucravam com mineração, exploração de petróleo, as parcas indústrias que tinham aqui, elas deveriam rever o seu envio de dividendos, né, de dinheiro, de lucros para o exterior. E foi essa plataforma que encontrou resistência por parte de setores da sociedade brasileira e que se ancoraram nesses militares para poder promover o golpe. No contexto latino-americano, é importante que a gente nomeie que as ditaduras, elas são... basicamente, a tentativa de imposição de um projeto político à força. Foi assim no Brasil, no Chile, na Argentina, no Paraguai. Quando não se consegue empurrar um projeto político pelas vias democráticas, isso foi muito comum no pós-Segunda Guerra aqui no continente, isso foi levado por vias da força, né? E aí se pipocaram aí ditaduras em todo o continente. Existe um outro mito que diz que a ditadura matou pouco, que ela matou em torno de entre 400 e 2 mil. Pessoal, as mortes na ditadura, elas aconteceram por diversos motivos, e eu gostaria muito de listar aqui material de leitura para que vocês possam ter acesso e fazer as discussões necessárias, né? E aí eu vou reivindicar aqui, junto a todos e todas, trabalhos que são feitos por pessoas que investigaram dentro da ciência histórica, mas que não são historiadores de ofício. Justamente para não vir aqui no final da minha fala parecer que eu reivindico a história para uma profissão, ela é de todos nós, né? Mas tem um livro muito interessante do Caco Barcelos, jornalista da Rede Globo, que chama Rota 66. Caso vocês puderem assistir, depois eu peço para colocar no chat o nome do livro, aqui eu tenho uma lista, que ele conta como que a Rota de São Paulo, a Rondas Ostensivas Tobias Aguiar, que é um grupo especializado da polícia, ele, durante o período da ditadura, entre as companhias da Rota, existia a aposta de quantidade de mortos que esse pessoal produzia durante a ditadura, né? Também durante a ditadura foi muito comum a gente ver massacres de populações indígenas nas obras que o governo promovia, entrando no Xingu, mas na Amazônia e em reservas indígenas, em que populações eram massacradas, né? Estudos indicam números em torno de 8 mil indígenas mortos no Brasil durante o período da ditadura, por questões ligadas a obras do governo militar. Eu também gostaria de aproveitar aqui e fazer uma discussão sobre um debate muito mal feito que diz que a ditadura perseguiu apenas guerrilheiros, né? Isso é inverídico, pessoal. A ditadura não perseguiu apenas guerrilheiros. As guerrilhas, elas surgem após o AI-5, então elas vão ter alguma efetividade, principalmente as guerrilhas urbanas e rurais, após 69, né? Mas antes disso, o governo militar já perseguia jornalistas, intelectuais, sindicalistas, trabalhadores e artistas que se organizavam.
E o recrudescimento dessa perseguição deu a partir também do AI-5, mas também antes. É, e aí, por vezes, nós escutamos algumas pessoas dizerem, olha, perseguiu apenas quem era opositor, como se o fato de eu discordar de alguém justificasse eu ser perseguido, torturado e morto. Mas não foi apenas, não. A ditadura ela surgiu justamente para impedir qualquer forma de organização política que destoasse de um projeto colocado para o país e que teve muito reflexo na forma como os militares atacaram o país, né? Mas eu gostaria também de citar a quantidade de sindicatos que foram perseguidos, né? Estima-se que em torno de 2 mil sindicatos foram fechados durante o processo inicial da ditadura, até a metade dos anos 70, e editoras foram perseguidas, livros foram proibidos de ser publicados. Existe uma questão que acho que o Wagner talvez aborde, não sei, mas a censura na ditadura, ela tinha o hábito de, no momento que ela acontecia, um jornal ia publicar alguma notícia que não fosse de interesse dos ditadores, se recortava lá no momento da edição e colocava a receita de um bolo. Então, é muito comum quando se faz pesquisa em história. Você pega o jornal físico daquela época, você encontrar lá, por exemplo, uma notícia falando sobre um acidente, um jogo de futebol da seleção brasileira, e no meio uma receita de bolo de coco. Não creio que isso deva ser visto como natural ou, enfim, como algo a ser defendido, né? E gostaria de quebrar um último mito aqui, que é muito usual aí junto aos defensores da ditadura, né? Que é o fato de que... Dois últimos mitos, perdão. São os fatos de que não existia corrupção na ditadura, né? Vejam, estamos fazendo aqui um exercício de partir do presente para o passado e talvez esse exercício nos permita fazer uma reflexão a respeito de como que um pensamento que legitima esse processo vem se dando hoje. Muito se diz que não houve corrupção, que a ditadura, que os generais ditadores morreram pobres, mas eu creio que é falta de investigação histórica ou uma má-fé tremenda quem afirma isso. Não precisa ser especialista na área para saber o que foram as chamadas obras faraônicas que o governo militar criou. Dentre as mais famosas, a Transamazônica, né, que até hoje não tá completa, e que, durante o período do regime militar, foi uma obra que recebeu milhões e bilhões de dinheiro, na época era cruzado, cruzeiro novo, enfim, mas vamos colocar em real aqui, se reajustar e fazer a avaliação. E essas obras, elas receberam muito dinheiro e não foram concluídas, obras hiperfaturadas, né? Para avaliarmos só sobre um ponto de vista, essas empreiteiras que hoje são conhecidas por casos de corrupção no governo, ao longo das últimas 2 décadas, elas surgiram no processo durante a ditadura militar. OAS, Odebrecht, Camargo Correia, dentre tantas outras, surgiram naquele período, se tornaram potências industriais nacionais naquele período, e talvez só sendo bastante inocente para nós acreditarmos que esse pessoal aprendeu a pagar propina somente durante os ventos democráticos, né? Creio que é necessário a gente fazer essa avaliação, é necessário a gente citar também que o processo, a ditadura em si, ela foi marcada por ser um processo de bastante violência, né? As pessoas hoje falam, mas naquela época não era tão violento quanto hoje. Para citar o último ponto aqui, né? Agora é o último mesmo, acho que talvez convém que nós façamos uma análise histórica e sociológica da violência no Brasil. Naquele período, os anos 60, ainda a população brasileira era majoritariamente rural.
e aí não coexistiam os problemas que existem no Brasil hoje a respeito do crescimento urbano, do mau planejamento urbano, do inchamento das cidades. Esse é um processo que, inclusive, ele ganha corpo durante a ditadura. E não dá para esquecer isso, não dá para fazer as pontuações a respeito do filme, contando a história do Stuart Angel, da Azuzu Angel, sem avaliar qual era o contexto histórico em que eles estavam, contra quem o Stuart lutou, e contra quem a Azuzu procurou informações a respeito da história do filho dela. Esse é um processo muito tenso. Eu vou encerrar aqui, só queria deixar um ponto, assim, quem defende a ditadura hoje no Brasil, defende dentro daqueles mesmos marcos. Nós temos hoje no Brasil exemplos de pessoas obtusas, rústicas, como o presidente, e aí eu, novamente, gostaria de lembrar que eu fiz aqui, antes da minha fala, as considerações que eu não vou guardar algum formalismo acadêmico, né? Mas nós temos na representação desse senhor aí um sujeito chucro, violento, grosseiro, que defende essas mortes, defende essa tortura, mas nós temos muitas pessoas, viu, e isso é necessário pontuar, que junto com ele comem de boca fechada, que fingem ser civilizadas, e que assim como em 1964 defenderam aquele golpe, estão junto com ele hoje. Apesar dessas 460 mil mortes, apesar dessas reformas nefastas que vão nos tirar direito à aposentadoria, que vão nos tirar direito a direitos trabalhistas básicos, e que agora busca atacar o ensino público, o serviço público com reforma administrativa, na base, de forma concreta, essas pessoas que se fingem de educadas, elas podem vir a ter o mesmo futuro que as pessoas daquele período tiveram, né? Se isentaram de culpa e apareceram civilizados após o processo. Devemos resgatar aqui a necessidade de fazer essa discussão. Hoje, olhando exemplos do nosso continente, a gente tem vários sobre como combater essa herança nefasta. Um deles, por exemplo, é a Argentina, onde, após a ditadura, houve um processo real e concreto de prestação de contas por parte dessas pessoas que torturaram e mataram. Na Argentina, o Panteão de Chacarita, que é o lugar onde o exército enterra seus heróis, ele não aceitou os corpos de Videla, Galtieri, os ditadores de lá. Eles tiveram que ser enterrados às escondidas com outros nomes para não serem identificados e terem seus túmulos vandalizados. Hoje o Chile passa por um processo que vem sendo de limpeza total do pinochetismo no seu país. Está passando agora, nesse momento, por uma constituinte em que se procura varrer todos a herança nefasta do pinochetismo. Nesses países, figuras como Jair Messias Bolsonaro não surgiriam. Pessoas que defendem o fim da miséria, acabar com a miséria, exterminando miseráveis, que é isso que nós estamos vivendo agora aqui no Brasil. Nos convém, para encerrar, olhar para o lado, olhar um pouquinho mais para os nossos vizinhos aqui do lado, e menos para a Europa e para os Estados Unidos, porque creio que a receita para acabar com esses desmandos, para parar de normalizar a brutalidade, a tortura e a morte, ela fala espanhol. Gostaria de encerrar aqui, acho que tem algumas questões ainda a se debater, né? E agradecer aqui a todos pelo espaço. Obrigada, Giovanni, pelos esclarecimentos. Você trouxe colocações muito importantes, que às vezes a gente acha que não acontecia, né? Ficava assim, escondido mesmo para algumas pessoas. Muito obrigada. E agora eu vou passar a palavra para o professor Wagner Silva Teixeira. Ele possui graduação e mestrado em História pela Universidade Paulista Júlio de Mesquita Filho, a UNESP de Franca, e doutorado em História Social pela Universidade Federal Fluminense, UFF.
É professora adjunto do curso de História da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, aqui em Uberaba, Minas Gerais. Desenvolve pesquisa na área de História do Brasil Republicano, com ênfase no seguinte tema: educação e política, esquerdas, movimentos sociais, cultura política. Desenvolve o projeto de extensão Universidade na área de cinema e de história. Foi presidente da UNPU de Minas Gerais, gestão de 2014 a 2016, e atualmente é diretor do Instituto de Educação, Letras, Artes, Ciências Humanas e Sociais, o IELAX, da UFPM. Seja bem-vindo, Wagner. Roberta, muito obrigado, muito obrigado. Gostaria de cumprimentar, em primeiro lugar, a professora Fernanda, tutora do PET Conexões de Saberes, Ciência da Natureza e Matemática. Gostaria de parabenizar toda a equipe e também todos os membros aqui do PET. Tem uma galera aqui, o pessoal do YouTube não está vendo, mas nessa sala aqui virtual estão, além de mim, da Roberta e da Fernanda e do Giovanni, o Inácio, a Jaqueline, a Jennifer e o Breno. Então, tem toda uma equipe aqui participando do evento, dando suporte. Então, agradeço com muito carinho a todos vocês. E gostaria de enfatizar a importância desse debate, a importância dessa discussão e a importância dessa iniciativa, parabenizar de verdade o PET, tutorado pela professora Fernanda, que é minha colega no IELAX. Eu sou do Departamento de História, professora Fernanda do Departamento de Educação. Nós conhecemos aí desde 2010, quando eu ingressei na UFTM. E eu entrei hoje, pela primeira vez aqui no canal. Isso aí é Fernanda, grande Fernanda. E entrei pela primeira vez aqui no canal do PET e tive uma excelente surpresa. E gostaria de parabenizar a Fernanda e toda a equipe por essa iniciativa, esse projeto Luz, Câmera e Reflexão. Acho que é um projeto que já está dando frutos, e tem tudo aí para ser um projeto extremamente relevante no âmbito da universidade, do ICENE, do IELAX. Então, Fernanda, parabéns pela iniciativa, muito, muito legal, serve de lição aí. Eu gostaria de lembrar, eu coordenei um projeto de 2013 a 2019, o Cine Cultura UFTM, e nós fazíamos também muitos debates, debatemos muitos filmes nesse período. Eram sessões semanais no antigo Cinema Astor. Quem é de Uberaba, aí, da velha guarda de Uberaba, lembra do Cine Astor, ali no Urbano Salomão. E nós usávamos, a universidade alugava aquele espaço. Então, nós usávamos o espaço do cinema e durante aí cinco anos nós passamos muitos filmes e fizemos muitos debates importantes. E no atual momento, nesse momento de pandemia, eu acho que essa experiência de promover esse debate sobre os filmes é muito legal. Muito legal, gostei muito. E realmente parabéns aí a Fernanda e a toda a equipe do PET. Não é? Obrigada, professor. A gente se inspirou no seu projeto. Ele foi uma inspiração para nós, Muito obrigada. Eu que agradeço. A dona Maria Teixeira é minha mãe, ó, ela está aí na live. Aí, parabéns! Desculpa quebrar um pouco o protocolo aí, mas já que a dona Cida está aí, eu vou mandar um abraço. Sim, as mães dos dois queridos professores estão aqui. Vou chamar a minha, só um minuto, já volto. Tá bom. Bem, então nós estamos aqui hoje para debater o filme Zuzu Angel, filme de 2006, do diretor Sérgio Rezende. Tá? Daqui a pouquinho eu falo um pouco mais do filme. Eu organizei a minha fala em três partes. A primeira parte eu vou falar um pouco da conjuntura política e econômica da época. Na segunda parte eu vou falar sobre o filme em si. E na terceira parte, que é um pouco um balanço, eu pretendo abordar as violências da ditadura militar
e já aí colocadas com muita propriedade pelo Giovanni, e a importância da democracia, né? Porque contra a ditadura, a democracia, né? Sempre. Bem, então, que período que nós estamos falando? Nós estamos falando dos anos 60 e 70. Esse é o nosso contexto, o Brasil nos anos 60 e 70. Então, nós temos um contexto extremamente... Antes do golpe, o Giovanni fez uma referência, inclusive uma disciplina que eu trabalhava no curso de graduação. Hoje, depois da mudança de matriz curricular, eu reverso com a professora Sandra, que hoje é Brasil Republicano II. Na época, ela se chamava Autoritarismos e Democracia no Brasil, e eu fazia um balanço historiográfico entre 1930 e 1964. Foi essa disciplina que o Giovanni fez, não é? Ah, e antes aqui, peraí, gente, eu estou esquecendo aqui, eu vou só fazer uma pequena pausa na minha fala e dizer que estou muito feliz de dividir essa live com o Giovanni. Giovanni foi meu aluno na graduação. Nós tivemos muito contato durante esse período que ele esteve lá. Giovanni é da primeira turma. Eu gostaria de dizer que ele foi um excelente aluno, não é? Teve uma participação acadêmica, política, extremamente importante no nosso curso, trouxe uma contribuição extremamente relevante para o curso. E eu tive o prazer de acompanhar o Giovanni e acompanhar a pesquisa dele, estar na banca de TCC dele, né, que foi sobre o trabalhismo. Então, Giovanni realmente é uma pessoa fantástica, tenho certeza que um excelente professor, e quando a gente vê um ex-aluno nosso fazendo uma fala como a de Giovanni, extremamente embasada, extremamente baseada não só na sua experiência, mas na experiência e nas leituras com que ele se forma e se formou e vem se formando, isso tudo dá sentido para o nosso trabalho, né? Nosso trabalho na Universidade de Formação de Professores, especificamente professores de História, da qualidade e do calibre do Giovanni. Então, gostaria de agradecer mais uma vez a Fernanda por essa oportunidade de dividir a mesa, né? Dividir a live com o Giovanni, nosso egresso, nosso ex-aluno, que sempre nos encheu de muito orgulho. Voltando aqui, então, falando dos anos 60 e 70. Pré-64, nós temos uma conjuntura, e aí é o seguinte, gente, olha só. Brasil pós-30, tá? Depois que acaba aquela República dos Coronéis e o Vargas entra na presidência. O que nós vamos ter no Brasil pós-30 e até hoje a gente está no mesmo esquema? É uma disputa de projetos políticos. Nós temos dois grandes projetos no Brasil. Temos outros, mas temos dois grandes projetos. Projetos, quando eu falo projetos, projetos para o país, projetos de desenvolvimento. O que nós queremos para essa nação? O que nós queremos para esse país? Hoje as coisas estão um pouco mais conturbadas, mas até um tempo atrás, até 2016, nós poderíamos falar em dois grandes projetos. Talvez hoje a conjuntura tenha mudado um pouco nos últimos anos, sobretudo a partir de 2018, mas nós temos, historicamente no Brasil, depois de 1930, dois grandes projetos. O primeiro projeto, a gente pode chamar, e isso aí não é uma classificação minha, do professor Daniel Arão Reis Filho, da Universidade Federal Fluminense, que é o Projeto Nacional Desenvolvimentista. Esse projeto é um projeto que defende o Estado como principal elemento de desenvolvimento nacional, defende uma legislação trabalhista herdeira totalmente do período Vargas, defende maior justiça social, maior quantidade de direitos para o cidadão, e foi esse projeto que, nos anos 60, tentou implementar as chamadas reformas de base. Certo? De outro lado, nós temos um projeto
até anterior a 30, né, já na Primeira República ele se desenha, que nós podemos chamar de um projeto liberal conservador. Liberal do ponto de vista econômico, então defende a iniciativa privada como o principal fator do desenvolvimento econômico do país, defende uma participação mínima do Estado, então é contrária à legislação trabalhista, contrária aos direitos sociais, então é liberal desse ponto de vista e conservadora, porque no Brasil é sui generis, né? Aqui a gente fala em liberalismo conservador. Você vai nos Estados Unidos, ou você é liberal, ou você é conservador. São contraditórios. Aqui não, aqui nós conseguimos a proeza de ter um liberalismo conservador. E esse conservadorismo aqui, ele é calcado primeiro por uma grande desconfiança das classes populares. Grande desconfiança. E segundo, pela manutenção da desigualdade social. Não é? Então não há esforço algum nesse projeto de combater a desigualdade. Nenhum, pelo contrário. A desigualdade ela é, inclusive, um fator importante para esse projeto, né? Porque ele mantém essas classes populares sob domínio, né? Mais facilmente. E uma outra característica desse conservadorismo, e hoje é muito forte isso, alguns anos para cá, né? um conservadorismo moral, extremamente conservador do ponto de vista moral. Então nós temos... Tínhamos, naquele momento, dois grandes projetos para o país. E todos os conflitos pós-30 dizem respeito aos conflitos entre esses dois projetos. Todas as crises, olha só, 45, com a deposição do Vargas. 54, com aquela crise que culmina com a morte, né, o suicídio do Getúlio. Em 55, a tentativa de impedimento da posse do JK, Juscelino Kubitschek. Em 61, a tentativa de impedimento da posse do João Goulart. O Brasil chegou à beira de uma guerra civil. Em 61, entre aqueles que defendiam a posse do João Goulart e aqueles que eram contrários a ela. E, finalmente, a crise em 64. Que culmina com um golpe. O que representa 64? Representa a imposição pela força desse projeto liberal conservador, que foi derrotado nas urnas em 45, em 50. 55 é mais ou menos, né, porque o JK ele consegue. Ele está. Né, ele dialoga com os dois projetos. A sua gestão dialoga com os dois projetos. O Estado continua sendo um grande ator do desenvolvimento nacional, né, o plano de metas, construção de Brasília, tudo Estado. Porém, ele traz empresas multinacionais. Não é? Então, ele faz acordos com o capital externo, com o capital estrangeiro, com o capital privado. Então, o JK dialoga com os dois projetos. É vitorioso com a eleição de Jânio Quadros, mas Jânio Quadros fica 7 meses e renuncia. E aí é novamente derrotado, ou parcialmente derrotado, em 61, com a posse de João Goulart. Lembrando que João Goulart só tomou posse depois de um amplo movimento de defesa do seu mandato, de um lado, e o acordo que implanta o parlamentarismo, de outro. O Brasil já foi parlamentarista, entre setembro de 61 e janeiro de 63. E 64, então, representa a vitória pela força, pela violência, desse projeto liberal conservador. O que a gente vai ver é que os militares no poder não foram tão liberais assim. Não é? Do ponto de vista econômico, do ponto de vista político, muito pelo contrário. Né? Pois bem, o que aconteceu em 64, então? O golpe de 64, ele depõe um presidente, aqui nas palavras, né? Do professor Jorge Ferreira e da historiadora também, né, do historiador Jorge Ferreira e da historiadora Ângela de Castro Gomes. O golpe de 64, ele depõe um presidente democraticamente eleito, ele põe fim a uma experiência democrática que havia iniciado com o fim de outra ditadura, do Estado Novo em 45, e ele dá início a uma ditadura que dura 21 anos. Então não foi pouca coisa,
o golpe de 64. Ele tira um presidente da presidência, um presidente, João Goulart, presidente democraticamente eleito, ele era vice-presidente, foi eleito vice-presidente. Ele põe fim à experiência democrática iniciada em 45 e ele inicia uma ditadura que dura 21 anos. Só foi ser encerrada em 1985. E logo que começa, a primeira medida da ditadura é iniciar a chamada Operação Limpeza. A Operação Limpeza buscava acabar com a corrupção e com o comunismo. E ela vai com muita força, logo no início, contra os políticos do governo João Goulart, né, os trabalhistas, mas também comunistas, enfim, socialistas, todos esses grupos, né, que apoiavam o governo João Goulart, sofrem o primeiro impacto da Operação Limpeza. Militares nacionalistas, cerca de um terço dos generais foram afastados logo no início do movimento militar, né, da ditadura militar. Mais de 500 oficiais também foram afastados e milhares de soldados, cabos, marinheiros, sargentos, policiais militares, aí na casa dos milhares, também foram afastados. E no caso desses de baixa patente, praticamente expulsos das Forças Armadas. Os oficiais e os generais colocados na reserva. Milhares de funcionários públicos perderam seus empregos. Milhares de pessoas foram presas e sofreram os chamados, na época, IPMs, inquéritos policiais militares, né, conduzidos pelas Forças Armadas, sempre por um coronel, e, de outro lado, julgados pela justiça militar. Então, a violência da ditadura, ela começou logo depois do golpe, imediatamente após o golpe. O golpe em si já é uma grande violência e ela começa, não é, diretamente ali depois. Então, nós temos, entre 64 e 68, um período extremamente complexo, de crise, de disputas, em que a oposição ela não está totalmente calada ainda, ela tem canais onde ela consegue se manifestar, mas a violência da ditadura é cada vez maior. Então, nós temos, durante o período de 64 a 68, uma situação de crise econômica, de um lado, né, crise herdada já do governo, desde o governo JK, o final do mandato do Juscelino Kubitschek, que o governo João Goulart não conseguiu resolver, e o governo Castelo Branco também não. Não é? Então, até 68, 69, o Brasil viveu uma crise econômica que só vai ser alterada exatamente aí no final de 68, início de 69, e dura até por volta de 73, que é o chamado milagre brasileiro. Bem, em 68, nós temos uma situação no país onde, depois aí daquele impacto inicial da repressão, começa a se reorganizar o movimento operário e o movimento estudantil. O movimento operário com as greves de Contagem e de Osasco, e o movimento estudantil com as mobilizações contra a ditadura, sobretudo no Rio de Janeiro, São Paulo, Porto Alegre, Recife, Belo Horizonte, Belém, não é? Cidades, as grandes capitais todas, tiveram um movimento estudantil extremamente importante por volta de março, abril de 68. E também o movimento artístico de luta contra a ditadura militar. Então, 68 foi um ano de grandes mobilizações contra a ditadura. Né? Abaixo a ditadura, essa era a grande palavra de ordem em 68. E 68 marca duas radicalizações. A radicalização dos setores mais de extrema-direita, mais conservadores, que estavam no poder da ditadura militar, e, de outro lado, a radicalização de setores da esquerda. Então, nós temos, no final de 68, a decretação do AI-5, o Ato Institucional número 5
no dia 13 de dezembro de 1968. A partir aqui de um levantamento feito pela Lilia Schwartz e pela Heloísa Starling, no livro Brasil e Biografia, nós temos um resumo do que significou o AI-5. Então, primeiro, a suspensão do habeas corpus. Para quem não sabe o que é habeas corpus, eu vou ler um trecho da Constituição de 1946, que era a Constituição que estava em vigor. Conceder-se-á habeas corpus sempre que alguém sofrer ou se achar ameaçado de sofrer violência ou coação em sua liberdade de locomoção por ilegalidade ou abuso de poder. Então, diante de um abuso de poder, você impetra, né, o seu advogado, um habeas corpus para te liberar. Se você vê que você vai ser vítima, né, ou até ameaçado de violência ou coação que iniba a sua liberdade de ir e vir, a sua liberdade de locomoção. O que, que o AI-5 faz? Ele suspende o habeas corpus. Muitos presos políticos entre 64 e 68 utilizaram, conseguiram se libertar por conta de habeas corpus impetrados junto ao Supremo. Inclusive, muitos, vejam só, assinados, né, por um membro do Supremo que havia apoiado o golpe, ajudou, que iniciou o golpe, por sinal. Né? Olímpio Mourão Filho, que foi para o Supremo, e no Supremo começou a conceder habeas corpus para vários líderes, né, presos políticos. Bem, além da suspensão do habeas corpus, a suspensão das franquias constitucionais de liberdade de expressão, de liberdade de reunião, de liberdade de manifestação. O AI-5 permitia ainda demissões sumárias, cassações de mandato e a suspensão dos direitos políticos, dos direitos de cidadania. Inclusive, muitos políticos civis tiveram seus direitos políticos suspensos por 10 anos. JK, inclusive, Carlos Lacerda e outros, mesmo antes das 5, e depois, né, isso virou uma regra. E os crimes políticos, ou seja, aquele cometido de ordem política, crimes de opinião, de oposição à ditadura, passaram a ser julgados pela justiça militar sem direito ao recurso. O que representou o AI-5? O AI-5 ele representou a intimidação de toda a sociedade brasileira pelo medo, pela força, pelo arbítrio. É isso que significou o AI-5. A imposição da força da ditadura militar pelo medo. Eles podiam prender e deixar o preso, como aparece no filme, incomunicável, por 45 dias, sem direito a nada. A nada. A nada. Desde 64, e aí com mais força a partir de 68, foi montado pela ditadura militar um aparelho repressivo, cujo topo era o SNI, o Sistema Nacional de Informações. E havia ainda um outro órgão com a mesma sigla, o Serviço Nacional de Informações, coordenado pelo general Gouberi de Couto e Silva, chamado, né, na época, de eminência parda da ditadura. Um dos principais articuladores do golpe e um dos principais articuladores, né, da ditadura militar. Além do SNI, ainda haviam estruturas do DOI-COD, a Operação Bandeirantes, né, e cada força armada havia um centro de inteligência responsável pela repressão. O CIE, Centro de Informações do Exército, o CENIMAR,
Centro de Informações da Marinha, e o CISA, Centro de Informações e Segurança da Aeronáutica. Vale um parênteses aqui, que a gente não pode olhar para as Forças Armadas durante a ditadura e achar que era tudo a mesma coisa, porque não era. Haviam grupos com visões distintas do papel que os militares deveriam exercer no governo e na sociedade. Existia a chamada linha dura, representada por Médici, Costa e Silva, e o grupo da Sorbonne, que seriam, em tese, mais moderados, representados por Castelo Branco, Geisel e, por incrível que pareça, Gouberia do Couto e Silva. Para vocês terem uma ideia de como era a ala moderada da ditadura militar. Mas, enfim, a essa ala mais moderada incomodava demais a participação das Forças Armadas no aparelho repressivo. No filme, nós vemos o envolvimento muito grande da aeronáutica com o aparelho repressivo. Não é? Então, havia um receio das consequências de que essa participação trazia para o interior da instituição Forças Armadas. Tanto é que é esse setor que vai iniciar o processo de abertura a partir de 1974, a partir da primeira grande derrota eleitoral da ditadura militar, quando o MDB consegue 4 milhões de votos a mais do que a Arena nas eleições para o Senado. Então, em 74, acontece um momento de virada dentro do interior da ditadura e se começa um processo de abertura. Agora, uma abertura lenta, gradual e segura, o que isso significava? Uma abertura sob controle dos militares. E, aos poucos, tentando desmontar esse aparelho repressivo, o que foi extremamente difícil e, sinceramente, uma das maiores, eu vou falar sobre isso no final, das maiores consequências danosas para a sociedade brasileira que a ditadura nos deixou são as heranças desse aparelho repressivo. Eu não poderia deixar de mencionar, e é óbvio, isso tem tudo a ver com o link, com o filme, que é a questão da luta armada. Então, a luta armada, nós temos três momentos distintos de luta armada no Brasil nos anos 60 e 70. A primeira, logo depois do golpe, entre 64 e 67, que os grupos nacionalistas ligados ao Leonel Brizola, ao brizolismo, ao movimento nacionalista revolucionário, empreenderam. Então, tentativas de tomadas de quartéis, tentativas de implantação de guerrilhas no interior, inclusive no Caparaó, né, na divisa entre Rio, Minas e Espírito Santo, fazem parte dessa primeira experiência de luta armada, ligada ao nacionalismo revolucionário, entre 64 e 67. Depois, que nos interessa mais, entre 68 e 71, as dissidências do PCB, do Partido Comunista Brasileiro. Aí vão formar grupos como a ALN, Aliança Libertadora Nacional, a VPR, Vanguarda Popular Revolucionária, o MR8, Movimento Revolucionário 8 de Outubro, e outros movimentos menores, esses três os principais, outros movimentos menores, e que fizeram a chamada guerrilha urbana. E a terceira, mais ou menos entre 71 e 74, que foi a experiência da guerrilha do Araguaia, implementada pelo PCdoB, pelo Partido Comunista do Brasil, entre 71 e 74. Todas elas foram desbaratadas e derrotadas pelo aparelho repressivo da ditadura militar. E o que nós vemos no filme é exatamente o envolvimento do filho da Zuzu Angel, o Stuart Angel Jones, nessa segunda vaga. Aqueles que eram dissidência do PCB, do Partido Comunista. O Partido Comunista, de passagem, não aderiu à luta armada. Pelo contrário, foi contra a luta armada e optou pela chamada oposição democrática. E aqueles que não concordaram saíram do PCB e criaram aí várias organizações de luta armada.
E o Stuart Angel Jones vai fazer parte de uma delas. E como mostra no filme, essas organizações foram desarticuladas e derrotadas por volta de 71. Alguns conseguiram aí até 72, 73, mas já sem conseguir efetivamente fazer o embate que eles esperavam contra a ditadura. Não é? Depois que a guerrilha, essas experiências de guerrilha, elas são derrotadas, para justificar a permanência daquele aparelho repressivo, a ditadura se volta contra o PCB, que não aderiu à luta armada, que foi contrário à luta armada. Entre 75 e 76, dezenas, centenas de militantes do PCB foram presos. 16 membros do diretório, do Comitê Central do PCB foram assassinados nesse período. E eles não tinham nenhum vínculo com a luta armada. Nenhum vínculo. Eram contra a luta armada. E, no entanto, foram barbaramente presos, torturados e assassinados pela repressão, que buscava justificar a continuidade do aparelho repressivo, já que não tinha mais guerrilha. Não é? Uma questão que o Giovanni toca, que é importantíssima, é reforçar que a ditadura militar não perseguiu, torturou e matou somente aqueles que aderiram à luta armada. Isso é uma mentira. E os militantes do PCB são exemplo disso, porque não aderiram à luta armada e foram barbaramente perseguidos. E aí eu vou citar quatro exemplos, né, de quatro pessoas que foram mortas pela ditadura e não tinham nenhum envolvimento com a luta armada, e alguma delas nem com o PCB. O primeiro deles, que eu gostaria de citar aqui, o Rubens Paiva, assassinado em 71. Rubens Paiva havia sido deputado antes do golpe, participou da CPI contra o IPES, o IBAD, investigando a doação de verbas, né, estrangeiras para políticos de direita, da UDN, sobretudo. E aí nós temos uma leva aqui muito importante. Vladimir Herzog, assassinado em 25 de outubro de 1975, Manuel Fiel Filho, assassinado em 17 de janeiro de 76, e Zuzu Ângelo, assassinada em 14 de abril, também de 1976. Então, a Zuzu Ângelo, ela é assassinada pela ditadura militar. Hoje nós temos, né, total comprovação disso, não há dúvidas nenhuma de que ela foi assassinada pela ditadura, que o acidente foi provocado com a intenção de matá-la. E ela é assassinada nesse momento de perseguição para justificar o apoio repressivo aos militantes do PCB, sendo que ela não tinha nenhum vínculo com o PCB. E ela não era nenhuma ameaça à ditadura. Mas ela denunciava e ela exigia, e a única coisa que ela exigia era o corpo do filho. Eu sei que eu já extrapolei meu tempo, e aí se vocês quiserem que eu encerre, vocês me avisem aqui no chat interno, mas eu vou falar assim do filme rapidamente para a gente poder abrir para o debate. Tá? Giovanni me conhece, sabe que eu tenho, né, sou meio prolixo. E aí fala um pouquinho demais, né? Mas vamos lá, olha só. Então, o filme, ele é do diretor Sérgio Rezende, que anos antes havia feito um outro filme sobre ditadura, La Marca, O Capitão da Guerrilha. E ele aproveita muito das pesquisas que ele fez para fazer La Marca, para fazer O Zuzu Ângelo. E ele conta num elenco global, né? Patrícia Pilar, Daniel Oliveira, Luana Piovani e Leandra Leal. Então há uma produção aqui, uma grande produção, para trazer à tona um personagem, uma personagem importantíssima. Para quem não conhece Zuzu Ângelo,
ela foi e até hoje é a maior estilista da história da moda brasileira. Desculpa aqui, que eu dei uma olhadinha no chat aqui. Então, ela foi uma estilista que começou fazendo roupas para a família, para as primas, até fazer, né, ter os seus vestidos, as suas roupas sendo utilizadas por estrelas de Hollywood, atingindo e ganhando grande espaço no mercado da moda norte-americana. Então, a Zuzu Angel, quando ela é assassinada em 76, ela era uma estilista mundialmente famosa, sobretudo nos Estados Unidos. Com grande espaço, os seus desfiles eram disputados, seus desfiles eram esperados. E ela foi uma estilista que a moda dela, os vestidos, a roupa dela, ela era uma roupa que trazia a brasilidade. Essa era a marca da Zuzu Angel. Ela colocava muitos adereços nas suas roupas e trazia isso, esses adereços, da cultura brasileira. Então, ela era uma estilista que levou para as passarelas e para os seus vestidos, para as suas roupas, o Brasil. Então, por isso, a importância da Zuzu Angel. O filme, eu divido o filme ali em três partes, né? O início, até ela receber o telefonema avisando que o seu filho tinha caído, na expressão da época, cair significa ser preso. Desse momento começa toda a sua luta, primeiro para tentar encontrar o filho, libertar o filho, até que ela recebe a carta, e na carta já diz que o filho foi assassinado, logo de início. E esse momento vai até... E aí, até o momento que ela meio que dispara, né, dessa procura toda, até a festa de Réveillon, de 75 para 76, na qual um amigo diz que ele foi procurado por um membro da repressão. E esse cara, ele passa informações e faz um depoimento por escrito e entrega para Zuzu Angel. E esse... Ela monta, então, um dossiê, ela tinha a carta do preso político, ela tinha esse depoimento do membro da repressão e outros documentos que ela conseguiu juntar. Nesse período, ela forma um dossiê, e esse dossiê ela queria denunciar os crimes da ditadura contra ela, contra a família dela. Como eu já estourei o tempo, eu vou destacar duas cenas do filme. Uma, que é o julgamento da justiça militar, que é um absurdo. Eles sabiam que ele tinha sido morto. Ainda assim, eles fazem o julgamento e inocentam ele por falta de provas. Porque é isso, ele foi inocentado no julgamento da justiça militar. E ela tem uma fala maravilhosa nesse julgamento. Porque ela exige que o filho seja julgado de fato. Então, assim, se ele está vivo, e que ela ainda não tinha recebido a carta do preso político, então, se ele está vivo, ele tem que ser julgado. E se ele cometeu algum crime, ele tem que ser preso. Ele ainda fala, eu vou trazer maçã para ele aqui todos os dias de visita. Agora, no Brasil da ditadura militar, no Brasil do AI-5, os presos políticos, e mesmo os presos comuns, não tinham direito a nada. Não tinham direito de defesa, não tinham direito a advogado, não tinham direito a habeas corpus, não tinham direito a nenhuma franquia, a nada. A nada.
Ah, mas aí, reforçando o que o Giovanni falou, que eu também já falei. Ah, mas foram aqueles que pegaram em armas. Não, Zuzu Anjo não pegou em armas e foi assassinado. Marcelo Rubens Paiva não pegou em armas e foi assassinado. Vladimir Herzog era um jornalista da TV Cultura. Não pegou em armas e foi assassinado. Manuel Felfilho era um operário. Não pegou em armas e foi assassinado. Isso é violência. E a segunda. E aí fica claro que ela é assassinada para que esse dossiê não fosse publicizado, sobretudo com o depoimento do órgão da repressão. E a outra cena, que é uma cena comovente, é o encontro da Zuzu Angel com o Antônio Lamarca, o pai do Lamarca. Ela vai lá cobrar, dizer para ele que o filho dela foi morto para proteger o Lamarca, o filho dele. Ó, meu filho foi morto para proteger o seu. Mas diante da reação do pai do Lamarca, que não diz uma única palavra, mas ele fica tão tenso, tão nervoso, que ele morde o prego com tanta força que a boca dele começa a sangrar, ela para, olha para ele e percebe que ele tem o mesmo sofrimento dela. O mesmo sofrimento. Que ele também não sabe onde está o filho dele. Que ele também sabe que o filho dele corre risco de vida. E aí ela para e recua daquela posição inicial, como ela chegou, não é? Então, acho que são duas cenas extremamente marcantes. Claro que tem várias, né? Uma outra, para encerrar mesmo, que é no início, um flashback do Stuart criança. E ele vai jogar bola com os amiguinhos, e os amiguinhos falam que a mãe dele era separada, e ele, né, começa a discutir com os meninos, e eles começam a chamar ela de vagabunda, de não sei o quê, que retrata a época, né? Essa cena no filme, ela tem uma função de nos ambientar com o moralismo da época, de mostrar como que as mulheres eram tratadas na época, não é? E aí tem algumas outras questões, gente, assim, né? Então, para fechar, de fato, eu queria destacar que a ditadura, qualquer ditadura, representa violência, autoritarismo, censura, tortura, terrorismo de Estado, a proibição de ir e vir, de reunião, de manifestação. Os brasileiros foram proibidos de votar para presidente, de votar para governador. E aí, mais do que nunca, é fundamental a defesa da democracia. É fundamental que a gente entenda a importância e o valor que tem a democracia. Numa sociedade democrática, essas violências, elas têm que ser coibidas, impedidas de acontecer. E esse é um dos nossos grandes desafios: garantir a liberdade, garantir eleições livres e que elas sejam respeitadas, e garantir, porque um dos principais resultados da ditadura foi a concentração ainda maior da riqueza. E somente nos períodos democráticos é que o Brasil conseguiu diminuir a desigualdade, que ainda é colossal. Então, o filme Zuzu Angel, ele nos traz um retrato da ditadura militar, obviamente relacionando aí aspectos ficcionais com aspectos reais. Mas o diretor fez um filme extremamente didático, no sentido de que ele tem uma linearidade, ele tem um início, meio e fim, e ele traz a história de um personagem, reconstitui aspectos da história de uma personagem fundamental para a gente entender o que foi o Brasil nos anos 60 e 70, em plena ditadura militar, que foi a estilista brasileira e mineira de Curvelo,
Zuzu Angel. Era isso, espero ter contribuído e peço enormes desculpas por ter extrapolado meu tempo. Muito obrigada. Eu vou chamar o Giovanni para a gente ir para as perguntas. Opa, tudo bem? Pode mandar a primeira. É do William Petiano também. Qual o papel do professor para o debate acerca de pensamentos atual a favor da ditadura? Do pensamento atual a favor da ditadura? Ótima pergunta, viu, William? É, acho que a gente não precisa ir muito longe para ver a necessidade desse debate, não. É, vocês devem ter acompanhado até pouco tempo atrás, existia no Brasil, existia porque foi derrotado na esfera jurídica junto ao STF, um projeto chamado Escola Sem Partido, que, nas letras das pessoas que o defendem, basicamente procuram inibir qualquer tipo de manifestação política. É, e aí, muito bem delimitado, né, um pensamento de política, sobre política de pessoas com viés à esquerda, né, é, alegando que isso é uma forma de ingerência na formação da pessoa, de doutrinação, essa é a expressão utilizada por esse pessoal, né, mas que sofreu uma derrota importante no STF no ano passado, se eu não me engano, em agosto, nós vamos fazer um ano já. É, vamos fazer um ano em que esse projeto foi derrotado no STF, um projeto de lei do estado de Alagoas, que defendia a implementação de uma lei dentro do ensino, nos moldes desse projeto Escola Sem Partido. Por que que eu estou citando Escola Sem Partido aqui para poder responder a pergunta do William? Porque, a meu ver, esse projeto, junto a outros que nós temos vivenciado aqui no Brasil, são resultado, reflexo mais cruel, mas, ao mesmo tempo, mais fiel dos ataques que a ditadura promoveu ao pensamento crítico, né? Primeiro, porque se pensa que educação se dá sobre um viés castrativo que impede o debate, que impede o diálogo, que impede a pluralidade, que impede a diversidade pedagógica, que inclusive são pressupostos na LDB, na Lei de Diretrizes Básicas da Educação. E esse projeto, ele tem tido um reforço muito grande de pessoas vinculadas ao bolsonarismo aqui no Brasil, por entenderem que a escola é um antro de formação esquerdista, que, por exemplo, discutir os problemas que a ditadura nos trouxe, que são vários, né, problemas de ordem social, política, cultural, de alguma forma, uma madraça ideológica para a esquerda brasileira. Eu só tenho a lamentar isso, porque as pessoas que defendem esse projeto nunca pisaram numa escola. Elas não têm ideia das dificuldades cotidianas que nós, professores, nós enfrentamos para poder ensinar, mas, ao mesmo tempo, é importante ressaltar que esse projeto é um rescaldo dessa experiência traumática da ditadura que o Wagner aqui tão bem colocou, que eu tentei trazer alguma coisa nas minhas falas. Eu gostaria de citar, pedir licença para vocês, para citar um historiador, também historiador, Walter Benjamin. Uma breve biografia do Benjamin aqui, para a gente poder discutir, para eu poder fazer a leitura. O Benjamin, ele foi um dos expoentes do chamado da Escola do Pensamento Crítico Alemão, o sujeito mais fora da caixinha dessa escola. Ele chamava Walter Benjamin, né, e era judeu. E produziu isso na Alemanha da década de 20 e início da década de 30. Então, sabemos o que aconteceu com os judeus na Alemanha na década de 30. O Benjamin, antes da guerra estourar, antes da perseguição se dar de forma muito cruel e efetiva, ele foge para a França. E na França ele se exila do nazismo,
até o momento em que a guerra se inicia e a Alemanha invade a França também. Benjamin se desloca no interior da França até chegar à Espanha, a intenção dele era cruzar, se eu não me engano, são os Pirineus, né, os Alpes que tem ali entre a França e a Espanha, ir para Barcelona e depois tentar ir para os Estados Unidos. Mas um dia antes dele chegar na fronteira, a Espanha, dominada pelo franquismo, né, que também era uma forma de fascismo de direita, fecha a fronteira e o Benjamin se desespera, comete suicídio. Mas antes ele entrega as teses dele, eu gostaria de fazer a leitura de uma aqui rapidamente, porque eu acho que ela nos elucida aqui essa discussão, né? Ele fala o seguinte, é a tese 6. Articular historicamente o passado não significa exatamente conhecê-lo, aí ele põe aspas, como ele de fato foi. Significa apropriar-se de uma reminiscência, tal como ela relampeja no momento de um perigo. Cabe ao materialismo histórico fixar uma imagem do passado, como ela se apresenta, no momento do perigo. No momento do perigo ao sujeito histórico, sem que ele tenha consciência disso. O perigo ameaça tanto a existência da tradição como os que a recebem. Para ambos, o perigo é o mesmo, entregar-se às classes dominantes como seu instrumento. Em cada época, é preciso arrancar a tradição ao conformismo, que quer apoderar-se dela. Pois o Messias não vem apenas como salvador, ele vem também como vencedor do anticristo. O dom de despertar no passado as centelhas de esperança é privilégio exclusivo do historiador, convencido de que também os mortos não estarão em segurança se o inimigo vencer. E esse inimigo não tem cessado de vencer. Vejam, por que, que eu estou reivindicando o Benjamin aqui? Porque ele faz uma discussão imprescindível. Existe uma luta pela memória e pela história. Essa luta ela se dá cotidianamente. E aí ele fala dos historiadores que utilizam um método, né, um método específico de avaliação da história que é o materialismo histórico. E ele fala que precisamos deixar, impedir o inimigo de continuar vencendo. Vencer a luta pela memória. Quando nós vemos aqui no Brasil pessoas defendendo a ditadura, nós estamos vendo um exemplo clássico dessa derrota que nós estamos sofrendo. O Wagner coloca isso de forma muito, muito elucidativa, né? Ditadura não é bom em situação nenhuma. E nós estamos, nesse momento, vivenciando experiências que visam reforçar esse passado de ditadura, que visam avançar nas demandas que essa ditadura nos impôs à força e que relativizam o perigo que essa ditadura representou, as mortes que ela cometeu, a tortura que ela cometeu, as violações que ela cometeu. Eu vejo que o papel do professor, e aí não é apenas o papel do professor de história, é o papel do educador, da educadora de forma geral, ele é essencial para o debate, no que pese o que vier desses boçais que defendem formas de censura. Porque escola sem partido, basicamente, é isso. É a escola de um partido único, que defende que nós não possamos discutir criticamente os problemas que envolvem a educação. E educação é espaço de pluralidade, é espaço de democracia, é espaço de divergência. Eu trabalho essa questão com muito cuidado com as minhas turmas de nono ano, pretendo chegar em breve já, e eu vejo que o papel do professor, da professora, é mostrar, trabalhar a história como a ciência que ela é. Ela, por mais que esteja sendo relativizada por grupos aí, até dentro da academia, ela é uma ciência, ela não é passível de golpe de opinião, fato é fato. O que nos resta é possibilitar aos discentes, aos educandos, uma forma de interpretar isso, de analisar conjuntamente, de forma crítica, e creio que precisamos travar o bom combate, né? Hoje, travar o bom combate é se pôr contrário a essas medidas, né? Porque uma delas, que é o caso de escola sem partido, é a reminiscência desse
desse autoritarismo aí que a gente vê na educação. Creio que consigo encerrar aqui. Quero ouvir o Wagner, porque sempre bom ouvir meu mestre aí. Não, eu... Ah, tá. Vou esperar. A segunda pergunta é da Jennifer. Ela também é petiana. E ela pergunta... Professores, no filme foi retratado um padre em momento de conversa com a Zuzu Angel. Como a igreja, naquela época, se posicionava a respeito desse período sombrio? Bem, a pergunta de Jennifer é muito importante, porque a igreja, ela, assim como eu havia dito que as Forças Armadas não eram uma coisa só, um bloco só, a igreja também não. Então, no filme, o padre que aparece é um padre conservador, que apoia o regime, apoia a tortura, então é um padre que está alinhado à ditadura militar. Mas você tem padres, por exemplo, e aqui eu citaria o padre, eu não vou lembrar o nome completo dele, mas era Antônio Henrique, se não me engano, que era assessor de Dom Helder Câmara na Arquidiocese de Recife. Ele foi preso, barbaramente torturado e assassinado pela ditadura militar. Frei Tito também foi preso, barbaramente torturado e cometeu suicídio no exílio em virtude de nunca ter conseguido se recuperar das sevícias que sofreu durante a ditadura. Há um filme que retrata isso, Batismo de Sangue, inspirado no livro homônimo do Frei Beto, que também foi preso e perseguido durante a ditadura. E uma outra, um outro exemplo, né? O trabalho que Dom Paulo Evaristo Arnes fez à frente da Arquidiocese de São Paulo na luta contra a ditadura militar. Então, no golpe de 64, nós temos amplos setores da igreja que apoiam a ditadura, apoiam o golpe, né, naquele discurso anticomunista, né, que era muito forte na época, no pré-golpe, que para muitos justificou o golpe, e com o fechamento do regime, o início, assim, o aumento da tortura, o aumento da perseguição política, a diminuição dos espaços de participação democrática, partes da igreja começam a se voltar contra o regime. Então, Jennifer, foi uma relação dúbia. Havia setores conservadores da igreja que apoiaram a ditadura desde o início até o final, e setores progressistas, ligados às comunidades eclesiais de base e ligados à teologia da libertação, que foram contrários à ditadura e que permaneceram contrários à ditadura. E um setor que, no início, apoiou, mas depois foi para a oposição à ditadura. Então, não há uma única posição dentro da igreja na sua relação com a ditadura. Ela foi variada, não é? E só uma pequena frase para a pergunta do William, que ela é muito importante, provocativa. Eu pergunto o seguinte, olha, nós estamos numa democracia, você pode apoiar, você pode defender a ditadura. Eu pergunto, na ditadura eu posso defender a democracia? Não é? O que vai acontecer comigo se eu defender a democracia na ditadura? Com você, na democracia, defendendo a ditadura, não acontece nada. Mas e eu, se estiver na ditadura defendendo a democracia? O que acontece comigo? Não é? Era isso. Pessoal, a lista de presença já está liberada no chat. Assina lá para receber o certificado. A próxima pergunta é do Breno, que é petiano também. O filme retrata a repreensão e brutalidade com os que se manifestavam contra o governo. Vocês acham que isso incentiva a luta pelos direitos na atualidade ou causam medo e retração à saída para as ruas? Vamos lá. Eu penso veementemente que essas experiências aí de brutalidade, elas devem reforçar nossa intenção, nosso desejo de lutar por direitos, tendo em vista que,
que não fazê-lo, a gente vai estar reforçando justamente a perpetuação dessa brutalidade, né? É, o Wagner lista bem, a última pergunta fala das SEBs, né, as comunidades eclesiais de base. Nós tínhamos um catolicismo muito interessante naquele período, que entendia que o cristianismo ele era popular. Para ser cristão, eu tenho que estar amando o próximo e estar junto ao pobre. E por lutar por isso, essas pessoas foram perseguidas, né? Lutaram, Tito, Beto, foram vários exemplos aí, né? E eu peço o seguinte, eles nos deram uma enorme demonstração do que ser feito em momentos onde o tempo se fecha, né? Nenhum direito, pessoal, nenhum direito, nenhum, tá? Desde o direito de nós estarmos aqui, num ambiente que é propício vindo de uma universidade, ou pelo que a gente passou pela educação de base lá de trás, ou os direitos trabalhistas que nós temos, nenhum direito foi dado. Todos os direitos que nós temos foram conquistados. Isso a história nos ensina de forma muito tranquila. O Wagner, na primeira fala dele, ele diz a respeito do que acontece no pós-30, né? Eu tenho a leitura política de que esses retrocessos que nós estamos vivenciando hoje, eles têm por objetivo recrudescer, voltar a antes de 1930. Então, quando você fala de reforma trabalhista, reforma de previdência, reforma administrativa e mais um monte de coisa que a gente vê hoje em dia, é um avanço sistemático, violento e bastante articulado de retorno àquele período. A experiência histórica ela nos permite fazer uma observação. As pessoas que lutaram por esses direitos que eu citei antes aqui, férias, educação, regulação de trabalho infantil, equiparação de salário entre homens e mulheres, voto feminino, essas pessoas só conseguiram a base de muita luta e muito suor, sangue, lágrimas e sacrifício. Então, eu entendo que a brutalidade, essa é uma percepção minha, a brutalidade que vem de lá, ela só me incentiva a lutar mais e mais, a me dispor a continuar enxergando que na luta por esses direitos sociais, por esses direitos, os direitos humanos tão achacalhados aí por essa direita raivosa, essa luta precisa ser feita e não pode parar de ser travada nunca. Acho que é isso. A próxima pergunta é da Gerlene, Petiana também. Tendo a capacidade de nos informarmos sobre esse período, qual o nosso papel para evitar que esse cenário se repita? Gilene, muito obrigado pela pergunta. Diretamente, a resposta é defender a democracia. É isso. É defender que eleições sejam realizadas e seus resultados sejam respeitados. Defender a livre participação. Defender o direito de greve dos trabalhadores. Defender o direito de reunião, de manifestação. Defender o nosso direito de livre associação, defender o nosso direito de ir e vir, nosso direito de liberdade de expressão, de manifestação, sem nenhum tipo de controle, sem nenhum tipo de censura, sem nenhum tipo de tentativa de nos calar. Então, quando o Giovanni fala dos movimentos Escola Sem Partido, o que eles são? São movimentos extremamente autoritários. Extremamente autoritários. Não é um movimento da Escola Sem Partido, é um movimento realmente da escola do meu partido. Ela tem que falar o que eu penso. Se ela não fala o que eu penso, é subversivo, é comunista. E aí não pode ser falado. Quem define o que eu vou falar, o que eu vou deixar de falar, sou eu. E eu não vou aceitar que ninguém fale isso por mim. Que ninguém venha definir o que eu penso, o que eu posso ou não dizer. Se eu quiser falar, eu tenho o direito de falar e tenho o direito de ser ouvido. Se eu quiser participar de uma manifestação na rua,
eu tenho o direito de ir e tenho o direito de me manifestar. Tenho o direito de participar de eleições como candidato ou como eleitor. E como eleitor, eu quero que essa eleição seja respeitada. Então, eu acho que nosso principal papel para evitar é defender a democracia. A nossa democracia é extremamente complexa, limitada, tem problemas graves. O nosso sistema político é viciado. O nosso sistema político precisaria de uma ampla reforma para se tornar, de fato, mais democrático. Só que hoje, no contexto que nós vivemos, eu não vejo outra saída que não seja a defesa da democracia no Brasil. Porque hoje, se nós não conseguirmos defender a democracia e segurá-la com unhas e dentes, o que nós teremos no lugar dela é o autoritarismo. É o conservadorismo extremo. É uma opção autoritária que já está destruindo esse país e que ganharia proporções inimagináveis. Então, a minha resposta é essa: defender a democracia. Muito obrigado. A outra questão é da Valquíria. Por que ainda esperar, apesar de sabermos que quase todos os dados históricos sobre a ditadura não se acham... Peraí, deixa eu ler de novo. Por que ainda, apesar de sabermos que quase todos os dados históricos sobre a ditadura não se acham nos livros de idade? Olha, Valquíria, eu creio que a discussão sobre o passado é mais ou menos algo que eu tinha falado antes, né? A discussão sobre o passado, ele pertence a todos e todas, né? O historiador e a historiadora são cientistas que se dedicam a estudá-lo. E nós temos algumas questões que creio que são muito extensas num debate historiográfico sobre um conceito, um fato, enfim, a ditadura, que eles não cabem num livro didático. Acho que assim, não estou resumindo e explicando por isso, só a primeira questão a colocar. Os livros didáticos, eles têm o papel de ser um facilitador, né? Mas cumpre ao professor e à professora se apropriar desse material de facilitação e, dentro da sua prática pedagógica, permitir com que os alunos tenham um acesso mais amplo, né? Nos tempos que nós temos hoje, um acesso mais amplo ao tema, enfim, à diversidade que ele carrega. Nos tempos de hoje, eu creio que o livro didático, ele é um aliado da aula, mas não é o único, né? Apesar das enormes dificuldades que os alunos da escola pública, por exemplo, eles enfrentam no acesso a outros materiais, como, por exemplo, tablets, computadores e celulares. Mas creio que a pesquisa e o debate a respeito da ditadura, nos livros didáticos, ele vem se fazendo fora da escola. O papel de pessoas que não são da área, mas que, através de uma proposta autoritária de interação, ou até para imposição de uma memória histórica, o papel dessas pessoas vem hoje ganhando bastante relevância, né? Eu costumo brincar com os meus colegas professores que a gente precisa ser um pouco mais corporativista. O educador, a educadora, ele escuta palpite de médico, de advogado, de juiz, de gente de tudo quanto é área, mas a gente mesmo, nós, professores, educadores, somos a última palavra na nossa área de atuação. De novo, a educação, assim como a história, ela é um bem público, ela deve ser de livre acesso, universal, mas eu acho que falta um pouco mais de corporativismo na hora desses debates serem feitos. O que a gente vê hoje, por exemplo, é a tentativa de censura de livros de história. E não só de história. Nós estamos aqui conversando com o Pet, que tem o pessoal que está estudando biologia. Um dos carros-chefe dos ataques
desses ataques que esses grupos conservadores vêm fazendo à educação se dá a respeito da discussão sobre sexualidade. Então, hoje, para tentar te responder a sua questão, Valquíria, apesar de nós termos esses dados todos, nós ainda travamos um debate que ele é político, ele não é pedagógico, ele não é educacional, a respeito da importância de se ressaltar o que foi a ditadura. E estamos, em certa medida, aí conseguindo fazer o bom combate, uma boa resistência a isso, mas nós encontramos setores conservadores, amparados aí no empresariado, que tem bastante espaço com deputados conservadores, que tem bastante espaço em veículo de mídia, que consideram o debate científico a respeito do que foi essa ditadura uma forma de se doutrinar. E aí nós vemos a importância da educação, a importância da história, que ela nos permite fazer essas reflexões. E aqui, ó, só para vocês terem uma ideia da dificuldade, isso aqui é uma pesquisa sobre a ditadura. São quatro livros do Hélio Gaspari, jornalista, mas fez um excelente trabalho histórico aqui na pesquisa de fonte dele, que ele discute a ditadura militar. São quatro tomos aqui, enfim, que vão desde a ditadura envergonhada, escancarada, derrotada, encurralada. Isso aqui é um debate. Conseguir reduzir isso para um livro didático é muito complicado, mas é necessário. É necessário que o professor, que o educador, a educadora, eles consigam trazer essa perspectiva de debate amplo. Em certa medida, nós estamos vencendo. A derrota desse projeto aí no ano passado foi uma vitória. E a defesa que o Wagner aqui colocou, né, irrestrita da nossa liberdade, e aí eu não estou falando nem da liberdade no aspecto civil, não, eu falo da nossa liberdade de cátedra agora. Ela é crucial. Futuros professores da área de biologia não sintam-se com medo de discutir sexualidade dentro da escola, porque a escola é o lugar que vai salvar a vida de um aluno. Eu tive uma situação dessa forma, discutindo o direito das mulheres gregas, lá no sexto ano, em 2016, depois de uma conversa, uma aluna me disse que estava sofrendo abuso sexual do padrasto. Então, a escola, ela é espaço imprescindível para que essa luta seja travada. Se você perceber que o seu livro ele não consegue trazer elementos, você traga eles, faça a crítica que deve ser feita, procure material que contemple o que você quer trazer. A gente tem o PNLD, tem toda uma discussão sobre os livros que vão ser trazidos para as escolas, a escolha deles, enfim. Mas creio que a melhor forma de atacar esse problema é a nossa própria prática pedagógica, o que a gente faz na sala de aula, aí é giz, cuspe, lousa, como diz o ditado antigo dos professores. Mas é isso. Muito obrigada, professor Giovanni. Nós vamos agora para a última pergunta, né? Infelizmente, professor, a gente teve que organizar em blocos e fazer só 5 ou 6 perguntas, porque a gente tinha muito mais do que isso, né? Então, nós vamos para a última pergunta aí, o Breno vai colocar para mim. Petiana Raquel. Professores, tendo como exemplo o nosso atual momento político no Brasil, vocês acreditam que existe alguma chance de repetirmos nosso tão famigerado passado de repressão, ditadura e golpe? Professor Wagner primeiro, depois a gente tiver um tempinho, Giovanni também fala. Como eu gostaria de dizer que não. Mas, infelizmente, eu vou dizer que sim. Nós estamos ameaçados por um golpe, por uma ditadura, não nos moldes de ditadura militar, nós estamos em outra época, em outro momento, então a gente não vai repetir o passado, mas nós estamos ameaçados constantemente, porque é notório, e isso já foi dito por mais de uma vez, a vontade de um pequeno grupo no interior do governo e com repercussão, não é, em setores da sociedade brasileira, a defesa de um golpe, a defesa de instrumentos autoritários como o AI-5. Então, nós estamos ameaçados, sim. Existe alguma chance disso acontecer? Infelizmente, eu acho que sim.
E por isso, fazendo um link com a outra pergunta, eu entendo que hoje, do ponto de vista estratégico, a nossa principal tarefa enquanto cidadãos, não enquanto militantes políticos, também é claro, né? Mas enquanto cidadãos, é a defesa da democracia. Porque nós estamos sob essa ameaça. Estamos. E se isso acontecer, nós vamos viver um retrocesso gigantesco, como já estamos vivendo, e como a ditadura representou. Uma vez eu vi um debate com... Ai, gente. Giovanni, foi candidato... O Plínio, Plínio de Arruda Sampaio. Plínio Sampaio, isso. Isso, Plínio. Ele participou de um debate, isso tem um tempo, e ele dizia o seguinte: hoje o Brasil, isso nos anos 90, ele diz o seguinte: hoje o Brasil enfrenta graves problemas sociais, econômicos, políticos. Esses problemas, nos anos 60, tinham uma proposta de solução. E essa proposta eram as reformas de base. Veio o golpe, veio a ditadura e impediu que as reformas foram feitas. E até hoje, no caso, nos anos 90, nós estamos com os mesmos problemas, porque eles não foram solucionados e, pior, foram agravados pela ditadura. E até hoje nós não resolvemos esses problemas. E se nós tivermos um retrocesso autoritário, esses problemas tendem a se agravar. E nessa conjuntura de pandemia, esse momento gravíssimo que nós estamos vivendo do ponto de vista sanitário e da saúde pública, um retrocesso autoritário agora não vai significar outra coisa que não seja a morte de mais e mais brasileiros. Porque o projeto em vigor hoje é um projeto assassino, genocida. Então, infelizmente, eu respondo com sim, mas também acredito que nós temos força para defender a democracia. E aí vai depender da ação de cada um de nós, uma ação coletiva e não individual, na defesa e na mobilização em defesa da democracia. Me permite, então, Fernanda, posso? Pode. Eu tenho essa leitura do Wagner também. Eu creio que a gente vem tendo algumas demonstrações, para não repeti-lo, né? Acho que convém aqui fazer algumas colocações. Nós estamos vendo alguns exemplos, assim, de que esse retrocesso ele vem se dando a passos largos. O último que vem sendo discutido é o de trabalhar com voto impresso. Aí a gente, como brincamos aqui, o Wagner e eu, a gente está na perspectiva de voltar para o pré-30, né? Que agora o voto de cabresto, ele se daria numa lógica muito estranha, né? Esse defendido pelo governo. Porque vocês imaginem que em Uberaba talvez seja complicado, você está numa empresa, e tem acontecido isso, e o seu chefe exigiu o seu comprovante de votação para você não perder o seu emprego. Mas pensem em quem mora no Rio de Janeiro, numa favela dominada por uma milícia. O papel confirmando um voto é o passe livre para você continuar vivo. E nós temos visto que esses projetos aí, essas propostas, elas vêm se evidenciando a todo momento na mão desse governo. Eu só faço uma correção, mas eu tenho um ponto que eu acho que esse projeto de morte ele já está acontecendo. Ele não virá após um golpe, caso ele aconteça. Esse liberalismo conservador aí que a gente presencia hoje aqui, ele é a materialização de uma política de morte. E acontece quando nós vemos aí um governo eleito recusar a vacina, que poderia estar salvando milhares de vidas de brasileiros, em prol de um capricho, regado à ignorância. Nós precisamos, sim, ir para a luta, porque a iminência desse retrocesso ela vem se efetivando. E é necessário, e aí eu sou um pouco mais agressivo na minha abordagem, que é necessário que a gente tome o cuidado também, porque eu falo muito isso, nós temos o chucro que se mostra o que é de forma nada velada e sem nenhuma vergonha,
E temos os apoiadores dele. Pessoas que mastigam com a boca fechada, uma brincadeira que eu faço com um amigo meu, o Beto, foi orientando o Wagner, que as pessoas, essas pessoas, elas tendem a sair impunes do que elas fizeram. Então, esses retrocessos todos estão acontecendo, nós precisamos nominá-los e precisamos defender projetos que, vão contra esses retrocessos. Mas, sim, também queria responder a pergunta, colocando que isso, infelizmente, está no horizonte, mas a disposição para lutar contra também está muito forte aqui, então, creio que não vamos cair sem atirar, não. É, assim como vocês não gostariam de estar respondendo isso, eu gostaria de nem estar perguntando, né? Que nenhum aluno nosso tivesse que perguntar isso, né? Tivesse essa angústia no coração. E o objetivo do PET hoje foi esse, né? Mostrar para as pessoas que não é tão simples assim, não é fácil, que os problemas do Brasil são profundos, estruturais, né? São sociais, são graves, né? E que a gente não resolve, né, dando uma autorização para que alguém governe nosso país de forma ditatorial, de cima para baixo, porque a nossa experiência em relação a isso, nós tivemos duas, né, e a gente não quer ter uma terceira nunca mais, né. Então, fico muito feliz, né, pela participação de vocês, por a gente estar tendo essa oportunidade de fazer essa reflexão, né, e fica na minha mente aquilo que o Wagner falou agora há pouco, né, agora a gente pode reclamar, né, e falar, eu não quero ditadura, e quando for a ditadura, a gente pode falar, não, arrependi, quero voltar para a democracia? Não, então vamos dar valor, né, no que a gente conquistou, a gente viu o Zuzu Anjo, eu chorei o filme, nossa, lavei a alma, enxaguei e pendurei, né, de tanto que eu chorei, porque eu sou mãe, né, e uma mãe não chora por ela, ela chora de pensar, né, a dor da outra mãe, ela sente muito, né, e assim, essa realidade tem que bater na nossa cara mesmo para a gente aprender, né. Quero agradecer a participação brilhante, né, o professor Wagner Giovanni, uma coisa que a gente faz aqui e que nos tem dado muita alegria é sempre trazer um professor da universidade e um da escola básica, né, para os debates que têm sido riquíssimos, né. Porque essas duas visões vão se intercomplementando, vão se complementando e formam um aparato maravilhoso na mente da gente, esses esclarecimentos. Parece que um complementa o outro, né? Então, o que a gente quer mostrar é isso. Não é só a universidade que pensa, o professor da escola básica executa. Ao contrário, pensamos juntos um Brasil melhor para todos nós. Esse é o nosso intento ao fazer esse quadro, né? E eu acredito que a gente tem, né, muito sucesso ao fazê-lo, né? Tanto é o número de seguidores que a gente tem e de gente assistindo as lives depois. O horário é meio ruim, porque é durante o dia, viu, professores? Então, agora a gente não tem, assim, tanta visibilidade, mas depois a gente bate 10 mil fácil. Vamos bater muito mais. Com essa, eu acho que a gente vai dobrar. Então, agradecimentos, os meninos do PET estão aqui colocando agradecimento, a plateia. E eu vou encerrar, não do nosso jeito tradicional, que é o PET, é o PET, é o PET. Eu vou encerrar com a música Angélica, do Chico Buarque, sugestão do professor Wagner. Muito obrigada, professor. Pode se despedir antes de eu colocar a Angélica, que foi sua sugestão, depois a despedida do Giovanni, e a gente parte com o coração, assim, doendo, que a gente queria ficar aqui muito mais. Fernanda, olha, duas coisas. Muito obrigado pelo espaço, pelo convite, pela oportunidade de estar dividindo esse momento aqui com o Giovanni, e agradecer. Entendeu? Então, muito obrigado mesmo, obrigado também a toda a equipe aí do PET, os meninos que estão participando da organização da live, e além de agradecer, parabenizar, tá? Parabéns, a iniciativa é excelente, e essa perspectiva de colocar dois professores, um do ensino superior, outro do ensino da educação básica, ela é fundamental, muito legal,
Então, parabéns ao PET, ao seu trabalho, ao trabalho dos meninos. E eu tenho certeza que vocês estão fazendo um trabalho muito bom, maravilhoso aqui, e de muito aprendizado, de muita troca. E aqui eu tenho certeza que todos nós saímos dessa tarde aprendendo alguma coisa, não é? Então, eu aprendi aqui, tenho certeza que todo mundo teve, né, o seu momento aqui de aprendizagem, e eu acho que essa é a ideia do projeto, e valeu demais, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço, nós que agradecemos. Fernanda, agradecer o convite do PET na sua pessoa, foi minha professora, me honra muito isso, de poder estar encontrando os meus mestres, já se vão lá há quase 10 anos. Então, já se vão quase lá 10 anos que eu tive a oportunidade de dividir uma sala de aula com vocês e aprender muito. E fico muito contente até pela sua trajetória, né, Fernanda? Você foi uma professora que passou por onde eu estou hoje, está no ensino superior e entende a necessidade dessa interação. Existe muita crítica à universidade, e aí eu falo universidade de forma geral, né, às universidades, a respeito dessa questão da forma como ela é apartada, né, das questões cotidianas da escola. E eu tive o privilégio de ter professores e professoras que sempre me disseram o seguinte: isso pode acontecer, talvez, em outras graduações, mas na graduação de História, quando você estuda História, você um eixo, tripé, esse tripé que o PET tão bem defende, né? A pesquisa, o ensino e a extensão, ele é parte fundante da sua trajetória enquanto professor. Então, os meus professores, o Flávio, que está presente aqui também na live, o Wagner, que foi um caramba, o Wagner teve desde o começo ali, só elogios, o único defeito está ali, tem um copo atrás dele ali, com o símbolo do Botafogo. Mas ele tem que ter o defeito, né, cara? Então, o Wagner foi um professor muito importante, eu fico muito agradecido pela experiência que eu pude dividir com ele em sala de aula também, como com você, Fernanda, e fico muito agradecido pela possibilidade de ter esse diálogo com vocês aqui, de aprender também. Agradecer a todo mundo que participou da live, que levou, que trouxe perguntas, que fez colocações. A gente fica na outra plataforma aqui, então a gente, não conseguimos ver todas, né? Mas agradecer as participações e agradecer aos petianos e as petianas. Eu fui do PIBID, né? Eu não fui do PET. Mas, assim, tive uma relação muito saudável com os meus colegas de graduação, que eram petianos. E eu sei a importância do trabalho que vocês fazem aqui. Só tenho a agradecer e incentivar que mais medidas como essa sejam tomadas, porque é assim que a gente vence o obscurantismo, viu, pessoal? É com debate, é mostrando a pluralidade, é mostrando que não tem lugar para negacionismo onde se faz ciência. Então, vamos para cima. Isso aí, gente. Um beijo para vocês, fiquem com Deus, se cuidem, que a pandemia está aí arrebentando, né, infelizmente, uhum. E vacina vem devagar, né, mas estamos juntos, tá? Um abraço pela disponibilidade, muito obrigada, viu? E sigam lá o nosso canal e acompanhem nosso trabalho. Um beijo, muito obrigada, vocês são brilhantes, tem minha admiração. Vamos com a Angélica. Essa mulher que canta sempre esse estribilho, só queria embalar meu filho que mora na escuridão do mar. Quem é essa mulher que canta sempre esse lamento? Só queria lembrar o tormento
que fez o meu filho suspirar. Quem é essa mulher que canta sempre o mesmo arranjo? Só queria agasalhar meu anjo, me deixar seu corpo descansar. Quem é essa mulher que canta como dobra um sino? Queria cantar por meu menino, que ele já não pode mais cantar. Quem é essa mulher que canta sempre esse estribilho? Só queria embalar meu filho, que mora na escuridão do mar.